Mas a ideia disso aqui, as nossas concessionárias de Santa Catarina, por exemplo, tem isso aqui tudo preenchido pelos líderes. Então, é o ponto de encontro da qualidade, onde diariamente, no caso aqui o chefe da oficina, tem os principais indicadores, né, dele, né, do pessoal produtivo, e conversa com a equipe sobre os pontos que ele tem.